Mostre aquele cuja proteção causou tanta destruição. Deve reuni-lo a outros de seu povo. Onde? Isso você determina. Canções de eras passadas contam de batalhas entre Mandalore, o Grande, e uma ordem de feiticeiros chamado Jedi. Você espera que eu revire a galáxia procurando o lar dessa criatura e a entregue a uma raça de feiticeiros inimigos? Como deve ser. Aqui não é lugar para criança. Aonde eu for, ele vai. É, eu soube. Como deve ser. Mostre aquele cuja proteção causou tanta destruição. Foi ele quem você caçou e depois salvou? Sim. E quem me salvou também. A sua espécie pode mover objetos com a mente. Já ouvi falar disso. Canções de eras passadas contam de batalhas entre Mandalore, o Grande, e uma ordem de feiticeiros chamado Jedi. Pela doutrina... Está sob seus cuidados. Deve reuni-lo a outros de seu povo. Você espera que eu revire a galáxia procurando o lar dessa criatura e a entregue a uma raça de feiticeiros inimigos? Como deve ser. O que você sabe do Jedi? Nada. Esperava que me ajudasse pela doutrina. Eu posso levar vocês a um deles. Mas primeiro queremos a sua ajuda na nossa missão. Missão? Obrigada. Sua bravura não será esquecida. Leve a criança para a cidade de Calodan, no planeta florestal de Corvos. Lá você encontrará Ahsoka Tano. Ahsoka Tano! Foi Bo-Katan quem me enviou. Precisamos conversar. Espero que seja sobre ele. Ele está falando. Você entende ele? De certa forma. Grogu e eu sentimos os pensamentos um do outro. Grogu? Esse é o nome dele. Grogu. Ele ainda pode manipular a força. Eu vi fazer coisas que eu não consigo explicar. A força é o que dá a ele os poderes. É um campo de energia criado por todos os seres vivos. Manipulá-la exige bastante treinamento e disciplina. Minha missão era trazê-lo a um Jedi. Ele precisa da sua ajuda. Eu sinto muito medo em você. Eu não posso treiná-lo. Você é como um pai para ele. Bom trabalho, garoto. A ligação a você deixa ele vulnerável ao medo. A raiva. Mais razões para você treiná-lo. Não. Não vou iniciar essa criança nesse caminho. Vá ao planeta Titan. Lá encontrará as ruínas antigas de um templo que tem uma conexão intensa com a força. Coloque Grogu na pedra central no topo da montanha. Se ele estender seu alcance com a força, existe uma chance que um Jedi sinta sua presença. E venha à procura dele. Obrigado. Que a força esteja com vocês. Moff Gideon, você tem uma coisa que eu quero. Pode achar que tem alguma ideia do que está sob sua posse. Mas você não tem. Logo, ele estará de volta comigo.
Ele significa mais pra mim do que você pode imaginar. Nosso acordo está completo. Ainda não. Como assim? Combinamos que pela devolução da armadura, garantiríamos a segurança da criança. Até que ela volte pra você em segurança, estamos em dívida. Você tem uma equipe impressionante te protegendo. Mas acho que todos sabemos que depois de uma valente resistência, todos nesta sala estarão mortos. Menos eu e a criança. Um Jedi. Você é um Jedi? Eu sou. Venha, pequeno. Ele não quer ir com você. Ele quer a sua permissão. O seu lugar é com ele. Ele é do seu povo. Eu vou te ver de novo. Eu prometo. Você é muito especial, garoto. Tá legal, amigo. Você precisa ir. Não fica com medo. We'll be right back.
falta de criatividade, confusão, burrice e conformismo. Desliga a televisão e vá ler um livro.